E é aí, pessoal? Tudo pronto para mais um mergulho profundo? Hoje a gente vai desvendar os segredos da magia do caos com o livro Caos Primordial, do Phil Olha só que legal! Pelo que vi, você separou um trecho bem interessante, focando nas técnicas e na filosofia. É isso aí. Quero entender como essa magia funciona na prática. E já de cara, me chamou a atenção como a magia do caos parece ser adaptável a várias áreas da vida. Totalmente. Uma das coisas que mais diferencia a magia do caos é justamente essa flexibilidade. Ela te encoraja a experimentar, a moldar suas crenças de acordo com a situação. Moldar as crenças, isso me deixou curioso. Como assim? O Rani coloca a crença como uma ferramenta. E como toda ferramenta, você usa da forma que for a mais útil no momento. Os magos do caos aprendem a usar as crenças estrategicamente mirando em resultados mágicos. Entendi. Mas me dá um exemplo prático para visualizar melhor essa ideia. Imagina que você tá lá no Cairo, quatro da manhã, morto de cansada da viagem, e descobre que sua bagagem sumiu, foi parar em outro lugar. Pelo pode se... né? você é deu um verdadeiro. É. Pois é. E é aí que a magia do caos te dá um kit de sobrevivência, digamos assim. Ela te ajuda a pensar fora da caixa, a usar as crenças e técnicas para contornar a situação. Que interessante. É como se você não pudesse usar magia para dar uma hackeada na realidade, né? Exatamente. E o livro dá várias ferramentas para fazer essa mágica acontecer. Uma delas é a magia do sigilo, que usa símbolos visuais para representar seus desejos. Tipo uma imagem que você carrega com energia e joga pro universo. Isso, carrega com a energia da gnose, que é um estado de consciência focada. Aí você solta essa imagem, tira ela da mente consciente e deixa a mágica acontecer. Hum. Parece que tem um que psicologia aí também, né? Mexer com o subconsciente <laughs> e tal. Com certeza. E por falar em subconsciente, o Rini também explora a magia de eventos em série. É uma técnica para alcançar grandes objetivos, dividindo eles em passos menores. Tipo a técnica dos pequenos passos. Isso. Cada passo te leva mais perto do objetivo final, como dominós e Enfileirados. Um desencadeia o outro até você realizar o que queria. Gostei da analogia, me lembrou daquela frase. Uma longa jornada começa com um único passo. Perfeito. E para dar esses passos com mais força, você usa a agnose. Tem várias técnicas para atingir esse estado de foco, desde dançar até meditar. Nossa, que variedade. Parece que a magia do caos é bem eclética. E o livro fala sobre trabalhos em grupo. Sim. O Gini destaca os benefícios de praticar magia em grupo, como criar uma comunidade, trocar experiências e ter apoio mútuo. Faz sentido. Mas a magia não é uma coisa individual. Nem sempre. Quando um grupo se junta com um objetivo mágico em comum, a energia se multiplica. Entendi. E que tipo de rituais em grupo o Rini menciona? Tem de tudo. Uns mais sérios, outros mais leves, como a invocação do Harpo Marx para banir a pomposidade e trazer o riso. Invocar o Harpo Marx? Que inusitado. Nunca imaginei um ritual mágico com ele. É uma forma de usar o humor para quebrar a seriedade. Imagina um ritual onde todo mundo canaliza o seu Harpo Marx interior. Ia ser hilário. <laughs> Mas me fala, o livro se aprofunda em outros tipos de rituais? Sim, tem um chamado Projeção do Martelo, inspirado no Johnir? O martelo do Thor. Aquele que sempre volta para a mão dele. Exatamente. É um ritual para realizar desejos, simbolizando a força da sua intenção voltando para você. Tipo, você lança seu desejo para o universo com a certeza de que ele vai se realizar. Gostei. Parece bem poderoso. Além dos rituais, o Rini fala de como usar a magia do caos para quebrar hábitos. Sim. Ele sugeria exercícios para sair do automático. Como escrever com a mão que você não usa ou focar no objeto do dia a dia, observando cada detalhe. Interessante. É como se a gente reprogramasse a nossa mente para ter mais controle sobre os nossos hábitos. É isso aí. E ao fazer isso, você se torna mais consciente de si mesmo, expandindo sua capacidade de mudar. Que legal. E a questão da crença. Como o Inha aborda isso na magia do caos? Ele incentiva a experimentar diferentes sistemas de crenças sem se prender a nenhum. Não é como experimentar várias roupas até achar que te veste melhor. Entendi. Eu... É como se a gente pudesse testar diferentes crenças para ver qual funciona melhor para a gente, sem se apegar a nenhuma delas. Isso. A ideia é ser livre para explorar, sem dogmas. Posso, por exemplo, usar a crença num deus ou deusa durante um ritual e depois desconectar. Interessante. E o livro explorou outras conexões entre a magia do caos e a cultura moderna. Com certeza. Yeah. O Rini faz uma análise bem interessante da publicidade como uma forma de encantamento, tipo propaganda subliminar, yeah. aquelas mensagens escondidas que influenciam a gente sem a gente perceber. Da, além disso, oh. ele mostra como a publicidade usa simbolismos, mitos e gatilhos emocionais para influenciar nossos desejos e nos levar a consumir. Nossa, nunca tinha pensado nisso. É como se a gente vivesse sob o efeito de feitiços publicitários. Exatamente. E ele nos convida a ter um olhar crítico para decifrar essas mensagens, para não cair na magia do consumo desenfreado. E que outras conexões com a cultura pop ele explora. Ele fala sobre os textos virais como memes, teorias da conspiração, boatos, correntes de e-mail. Se bem, a internet tá cheia disso, né? Pois é. E ele traça um paralelo entre essa viralização e os mecanismos de contágio de ideias na magia. É como se esses textos fossem gatilhos para se espalhar e influenciar as pessoas. Fascinante. É como se a internet fosse um grande caldeirão mágico onde ideias se propagam como vírus. Exatamente. E ele alerta para o poder desses textos que podem ser usados tanto por bem quanto por mal. Nossa, essa primeira parte já foi incrível. Mas por hoje vamos dar uma pausa para processar tudo isso. Na próxima parte, a gente continua explorando a magia do caos na cultura pop, com direito a Lovecraft e o famoso Necronomicon. Até. Oi, pessoal, novamente estamos aqui. Eu vou sugerir a vocês o livro Magia Prática de Servidores, que vai ser apresentado nesse domingo, próximo para que vocês deem extensão, a quem já obtiver, a uso da magia com sigilos. São temas independentes, mas podem ser complementares. A compreensão de um facilita o uso de outro. Aqui no Hora da Magia do Caos E aí, de volta para desvendar mais segredos da magia do caos. Opa, tu pronto para continuar o mergulho? A gente começou a falar sobre trabalho em grupo na magia do caos, né? Isso aí, ficou curioso pra saber como funciona essa sinergia mágica, né? Sim, quero entender como essa dinâmica rola na prática, os desafios, as vantagens. Beleza. É. O Rini mergulha fundo nesse tema, mostrando que vai além de só potencializar a energia dos rituais. As Tupidas, quais desafios? Sei lá, um grupo de magos do caos. Rola muita treta. Ah, com certeza ter divergências é natural. Mas a chave é ter respeito pela individualidade de cada um, sabe? O debate é importante, mas sem perder a harmonia do grupo. Faz sentido. Afinal, a magia do caos é sobre liberdade e experimentação. Mas e para formar um grupo, Ou ainda uma dica? Ele sugere começar com pessoas que tenham afinidade, que compartilhem valores e objetivos parecidos. Tipo, formar uma banda precisa ter sintonia para a música fluir, né? Na magia é a mesma coisa. E como definir esses objetivos? Imagina a bagunça se cada um quiser invocar uma entidade diferente. É, por isso é importante ter uma estrutura, umas regras básicas, sabe? Definir responsabilidades, ter uma forma de decidir as coisas em conjunto. Tipo, uma constituição mágica para evitar conflitos. É, isso. E a liderança também é importante. Mas na magia do caos, o líder ideal não é um ditador, é um facilitador. Alguém que orienta e inspira, mas sem mandar em todo mundo. Exatamente. É como o maestro que conduz a orquestra, garantindo que todos toquem em harmonia. Mas, claro, sempre tem os instrumentos desafinados, né? Lidar com conflitos faz parte. E como lidar com isso? Tem algum ritual específico? Não, não é bem assim. O Rini enfatiza a importância da comunicação, sabe? Deixar tudo claro, definir limites, ter paciência. Afinal, somos todos humanos, com egos e personalidades diferentes. É. Por mais mágicos que sejamos, ainda temos nossas diferenças. Mas e a energia do grupo? O Rini fala sobre isso. Sim, ele fala sobre o egrégora, uma entidade energética que se forma a partir da energia do grupo. Nossa, que interessante. É como se a força do grupo criasse uma alma coletiva. É uma boa analogia. É como se o grupo alimentasse essa entidade com sua energia, suas intenções. E essa energia pode potencializar as práticas mágicas. E se alguém sair do grupo, como fica o egrégora? O Rini sugere fazer um ritual de despedida. Agradecendo a contribuição da pessoa e desfazendo os laços energéticos com o um grupo. se o grupo inteiro se dissolver? Aí seria um ritual de encerramento para fechar o ciclo de forma harmônica. É como reconhecer que as coisas se transformam e a magia do caos abraça essa mudança. Gostei dessa ideia de ciclos. Tipo, uma fase termina para outra começar. E a interação com outras tradições mágicas. Rola o intercâmbio. Com certeza. A magia do caos é super aberta a outras práticas. O RIN incentiva o diálogo, a troca de conhecimentos, desde que haja respeito mútuo, claro. Então, não tem essa de pureza mágica, vale misturar tudo no caldeirão. A magia do caos se enriquece com a diversidade. Se pode usar elementos de outras tradições, adaptar rituais, símbolos. É como criar um mix mágico personalizado. Exatamente. E para registrar tudo isso, o Rini recomenda que o grupo crie um Grimora do Caos coletivo. Um livro com as práticas, rituais e resultados. Isso, um registro da jornada mágica do grupo, que pode servir de inspiração para outras pessoas. <laughs> que legal, um legado mágico para as próximas gerações. Mas por hoje, acho que a gente já absorveu bastante informação, né? Verdade. Na próxima parte, a gente volta para explorar a magia do caos na cultura pop, com direito a Lovecraft, Necronomicon e muito mais. Só para completar, pessoal. Uh, esses vídeos que eu tenho feito sobre livros são livros dirigidos à magia do caos. Como eu já disse, é a linha que eu tenho afinidade e eu creio que tem muito a acrescentar para todas as práticas, inclusive para a bruxaria. Tem muita bruxaria do caos, muita mesmo. Tá? Então, é, diante dessa perspectiva, eu não quero excluir as pessoas que trabalham com demonologia, com paganismo, com até magia com cristianismo. Pois a magia do caos engloba todas elas. Agora, é, eu vou lançar os livros, lançar podcasts sobre livros com cada, com cada linha, é, por fases. Então, por enquanto, estou na, é, exclusivamente na linha da Magia do Caos. Em breve vou mudar quando acabar os livros mais importantes, mais conhecidos. Eu não vou, não vou ter condições de falar sobre todos os livros, porque eu não tenho acesso a todos os livros. Os que eu já tive, eu já, já passei e vou postar mais, mais podcasts sobre. E da mesma forma farei com as outras linhas de magia. Inclusive uh, a mão a mão esquerda num todo. Então eu peço que compreendam essa fase e aproveitem ela. Pois possivelmente vocês têm muito a aproveitar. Ok? Um abraço. De volta para a última parte do nosso mergulho. A gente já explorou as bases da magia do caos, as técnicas, os rituais, a dinâmica de grupo. Ufa. E hoje a gente aterrissa na cultura pop, preparado para ver a magia do caos em ação no nosso dia a dia. Tô curioso. Pelo que vi no Caos primordial, o Phil Hain saca bastante dessa influência, né? Total. Ele mostra como a magia do caos vai além dos livros, se infiltrando de forma sutis no mundo moderno. E a publicidade é um dos campos mais interessantes. Tipo propaganda subliminar. Hum. Aquelas mensagens secretas que influenciam a gente. Vai além. A publicidade constrói narrativas, usa simbolismos, mexe com nossos medos e desejos pra gente comprar, comprar, comprar. É como se fosse um feitiço por consumo desenfreado, né? Exatamente. E o Eni nos dá um toque. Acorda, brother. <laughs> Desenvolve um olhar crítico, questiona as mensagens, a intenção por trás da propaganda. Tipo, virar um caçador de propagandas enganosas. Isso. E por falar em mensagens, ele também fala dos textos virais. Memes, boatos, teorias da conspiração... Correntes de e-mail. A internet está lotada disso. E não é à toa. O Rini traça um paralelo entre essa viralização e o contágio de ideias na magia. Textos virais usam gatilhos emocionais, apelam para as crenças, simplificam informações para se espalhar. É como se hipnotizassem a galera com histórias, né? Total. E como na magia, esses textos podem ser usados para bem ou para mal, para influenciar, manipular ou até libertar. E a ficção científica? O imã não salva para essa galera. Claro. Philip K. Dick, William S. Burroughs e, claro, o mestre do terror cósmico, H.P. Lovecraft. E o Necronomica. Yeah. Aquele livro sinistro com rituais e entidades cósmicas. Sim, o Rine dedica um capítulo inteiro ao Necronomicon, analisando sua história, simbolismo e impacto na cultura pop. Mas ele deixa claro: o Necronomicon, como o Lovecraft descreveu, é ficção. Ah, que pena. Mas calma. A ideia de um livro proibido, com segredos ocultos, rituais poderosos. Isso fascina a gente, atiça a curiosidade. É um arquétipo, um símbolo do nosso desejo pelo mistério. É como se o um Necronomicon fosse um fantasma literário que assombra a gente. Boa. E o Rini sugere. Usa essa inspiração para criar seus próprios grimórios seus livros de magia registra suas experiências rituais descobertas criar meu próprio necronomicon personalizado adorei a ideia usa a criatividade a ousadia a experimentação vai além dos limites explora os infinitos potenciais da magia cara que jornada a gente começou lá nas bases da magia do caos hum. explorou as técnicas os rituais o trabalho em grupo e agora a conexão com a cultura pop e o principal a gente aprendeu que a magia do caos está em todo canto na publicidade, nos memes, nas histórias que a gente consome. É como se a gente tivesse ganhado uma lente mágica para enxergar o mundo. E usar essa lente para criar a nossa própria realidade, manifestar nossos desejos, transformar o mundo ao nosso redor. Que aventura incrível. E com essa mensagem inspiradora, a gente encerra nosso mergulho no mundo da magia do caos. Valeu por embarcar nessa com a gente. E que a magia continue te acompanhando sempre.